Pegou? Neleiro. Pegou. Pegou, pegou. GG. Que bosta. Tá, tá puta comigo. Da lupada que eu dei nela na check. Vamos fazer ela esperar pra caralho então. Nossa, tomara que ela não tenha no edge. Ah, perdi gema. Toma no. Rank 16. Muito bom. Você vai esperar pra caralho agora, sua puta. Os caras estão trolando também. Vazou? Vazou. O outro cadê? Ah, só sobrou você. Você que sabe, se quiser eu enrolo, senão eu vazo. Você que sabe. Ela vai ser punida então por te tornar lá. Não vai me ver aqui nem fodendo. A falta ela tá de LED. Pô, eu acho que ela tá com. O quê? Qual o nome? Caralho, fugiu o nome, velho. Aquela da Stridor. Ah, pô, é só, tá respirando alto pra caralho. Tá muito alto, velho. Tá muito alto. É. Não, acho que não, porque eu tô de Iron Will e não gemeu. Ah, sei lá. É, faz sentido. A menos que o estridor dela seja. Sei o lá. Fraquinha. É. Agora ela tá aí. Ó, no Ed. Vai ser muito engraçado se ela tiver no Ed. Tá, procura aí, eu sou a puta, me procura aí, seu lixo. Nossa, eu vou segurar até o último segundo, velho. Nossa. Agora ela te achou. Foda-se. Vamos ver essa torre. Achievement, Item of Obsession. Que porra de achievement é esse? Eu nunca vi. Ah, ela tava ali por causa do Whispers, velho. Ah! Whispers, Lullaby, Slop e Corrupt. Ela jogou bem mal. É. Me matou pra ter o Qzinho dela. Deixa eu ver que equipment é esse. Ó, o Bernardinho online jogando, WTF. Oxê. Tá jogando o quê? Greek Memories of Azur, sei lá que porra é. Seja essa. Lá o que isso for. Ah, nossa, que específico isso. O que, ah, que é? Ah, é por isso que eu nunca tinha pegado. Mó difícil de fazer esse achievement, velho. Numa partida, sendo a obsessão do killer, escape por último sem tomar nenhum hit a partida inteira. Nossa, muito específico. É muito específico. E eu peguei, tá ligado? What the fuck? Aí mostra a porcentagem de players que fez. Deixa eu ver. Nossa, velho, deve ser pouco, mano. Pior que é verdade, você não tomou hit em nenhum momento. Ué, cadê essa porra? Não tô encontrando na lista. Eu encontrei no Shift Tab, mas na lista não. Uhum. É muito ruim esse bagulho aqui de achievement da Steam. É, mano. Tá, eu tenho 66. Ah, eu já fiz adept da Mag, nem sabia. Caralho, fez sem querer então. Ah, é aqui, ó, Item of Obsession. Como é que faz pra ver a porcentagem de players que já. Ah, é lá no. Sem ser no jogo, é lá na Steam mesmo, eu tá acho. Que pariu. Então, bom, peraí que eu vou voltar pro lobby primeiro. Qual foi o último achievement que eu fiz? Eu fiz um. Anteontem, nem vi.